Conheça a lista de 20 municípios mais ricos do estado de Pernambuco, por Produto Interno Bruto, PIB. Posição 20, São Lourenço da Mata, PIB nominal, 1.107.307.000. Posição 19, Carpina, PIB nominal.

PIB nominal 51.859.618. Essa foi a lista das 20 cidades mais ricas de Pernambuco, com base no PIB nominal. Fonte BGE. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. <music>